Fala galera da Joinville Games, aqui quem fala é o Jean. E eu tô aqui hoje pra trazer pra vocês os jogos grátis da Xbox Live aí de agosto de 2023. Lembrando que você pode pegar esses jogos aí desde que você tenha uma assinatura ativa da Xbox Live Gold ou também do Xbox Game Pass Ultimate, beleza? Tanto no Xbox One quanto no Xbox Series X ou S, beleza? Então vamos lá, vamos começar aqui falando do primeiro jogo deste mês de agosto, que é ele, o Blue Fire. É isso aí, Blue Fire é um jogo de plataforma e ação e aventura. É um jogo single player, tá galera? Não é um jogo multiplayer, mas é um jogo bem divertido que usa aí todas essas, né, mecânicas de plataforma para criar um jogo bem diferente. Você vai ver aí que a estética dele lembra bastante o Death's Door aí, que a gente já falou até algum tempo atrás aqui no canal. E ele tem essa pegada, né? Daquele jogo que você vai passando de fase, vai derrotando chefão e tal. Só que ele acrescenta, né, nesse estilo, assim, eu vou dizer meio Dark Souls, mas não é bem meio Dark Souls, mas é mais um jogo com chefão e tal. Mas ele adiciona muito o jogo de plataforma nisso, né? Como eu tava falando. Então, você tem muito dessas coisas que você tá vendo aí na tela, ter que correr, quicar numa parede, pular pra outra. Tem muito desafio disso que você tem que tá fazendo o combate enquanto você tá fazendo a plataforma. Então, ele tem bastante dessa variação que deixa essa gameplay bem divertida e bem engajante, eu diria, né? Porque você não tá fazendo sempre a mesma coisa, você tem os mesmos movimentos, os movimentos são simples, você não vai desenvolvendo tanta habilidade nova assim, mas tudo vai sendo muito modificado de acordo com o cenário que você tá ali andando nele e os inimigos que você tá enfrentando, né, cara? Então, ele consegue combinar tudo isso numa gameplay bem divertida aí e bem engajante, assim. Blue Fire é um jogo indie aí que vale muito a pena, tá? E o segundo jogo é o Inertial Drift aí, e quem assistiu já Initial D, é um anime antigo aí de corrida, especificamente de drift, vai saber sobre o que é esse jogo, né, que o nome claramente é uma inspiração no anime, e é isso que você tá vendo na tela. É um jogo de corrida bem arcadeão, né, só que ele tem a sua mecânica principal no drift, né, cara, aqui também quem assistiu o anime aí, o Initial D, vai... De novo, tá bem familiarizado com esse tipo de corrida, né, cara? Então, essa é a pegada dele, é um jogo arcadezão, pode ver que o estilo dos gráficos é bem, né, cartunesco, assim, tem um bagulho atrás, tem essa coisa da luz ficar, né, cara? É bem legal esse tipo de gráfico. E é isso, é um jogo de corrida arcadeão, no estilo mais que a gente tá acostumado ali, num Top Gear da vida, um OutRun da vida, né? Que não, você não precisa ser um mestre dos controles, não precisa saber certinho como fazer, né? Um jogo que você vai pegar mais ali na emoção. Mas é muito divertido e um jogaço aí pra você jogar com os amigos e tal, pra você se divertir e fazer altos drifts maneiros, tá, pessoal? Mas então é isso, tá? Esses são os dois jogos aqui da Live Gold, aqui que a gente tem de agosto de 2023. Deixa nos comentários a sua opinião, se você gostou, se você queria outro jogo. Quero saber o que vocês têm a dizer. Também não esquece de deixar aquele joinha maroto pra ajudar aqui na divulgação. Não esquece de seguir as nossas redes sociais e também não esquece de se inscrever no canal, clicar no sininho e acompanhar todo outro conteúdo aqui do canal da Joinville Games, beleza? Então é isso aí, eu vou ficando por aqui. Um abraço pra todo mundo e até mais!